das bifurcações de áudio. Eu apenas queria fazer uma pergunta. Queria começar por agradecer, em nome do Grupo Almenina, ao professor Pedro Venturi e aos alunos que vão apresentar as bifurcações de áudio, a Sara Araújo e a Flávia Carleiro. Este será o terceiro título da coleção de Sociologia Crítica de Direito, depois de O Direito dos Oprimidos de 2014 e da Justiça Popular em Cabo Verde em 2015, publicando agora este livro, contém textos relativos a um período circular entre 1979 e 2016. E é, por isso, particularmente um valorador da trajetória científica de Sr. Boaventura Sousa Santos na área da Sociologia Crítica e Direito. É um prazer tê-lo connosco, como Grupo Almenina, e também, seguramente, nas edições 70, como grande autor que nos honra com o seu pensamento e com a sua escrita que discute permanentemente grandes desafios da contemporaneidade. Deixo ao professor um grande abraço da editora, a Susana Gemos, sem o quanto ela gostaria de estar presente. Obrigado também a todos que participaram neste volume e a todos que vieram hoje aqui ao estádio para estar connosco. Está maravilhoso, enorme, realmente estar aqui convosco, muito obrigado. E depois de ouvir isto, realmente estou quase um bocado comovido, realmente, por ver as análises tão boas que as minhas jovens colegas fizeram. Antes de mais, queria agradecer, obviamente, à editora Almenina, que tem tido um tratamento comigo extraordinário desde que comecei a trabalhar com esta editora. Temos muitos trabalhos em preparação, sobretudo aqueles que decorrem do projeto de LIS, são novos livros que nós vamos editar, livros coeditados por mim. Além dos meus livros pessoais, que estão neste momento mais dois marcados para este ano e eventualmente outras que vão surgir. Eu queria agradecer e queria ao Dr. Paulo primeiro que apresente os meus cumprimentos a toda a empresa por todo este carinho que tem tido connosco. E obviamente que é para mim muito comovente e ao mesmo tempo também algo que me toca profundamente o facto de estarem aqui duas ex-estudantes, uma ainda, porque a Flávia ainda não terminou o doutoramento, a Sara já terminou o doutoramento, é uma das minhas colaboradoras mais chegadas agora no projeto Alice e no que vamos continuar a fazer no pós-Alice. Portanto, conhecem o meu trabalho, trabalham comigo e são, como viram, duas pessoas, duas jovens, extremamente envolvidas teoricamente e praticamente, isto é, de compromisso social. Trabalham com os movimentos, trabalham com as organizações. A Flávia, quando chegou aqui, de facto foi numa altura em que nós mantínhamos já bastante interesse com o nosso querido Alfonsim, com os advogados populares, exatamente porque são profissionais extraordinários, jovens, que têm essa crença de que a sua técnica jurídica não deve estar apenas ao serviço de grandes interesses económicos, mas também daqueles grupos sociais vulneráveis, das classes populares, que mais precisam, por vezes, do direito e que não têm acesso a um direito de qualidade. Eu costumo sempre dizer que eu aprendi muito do que o direito pode ser emancipatório, isso, aliás, aparece refletido num dos capítulos, com o bispo Dom Hélder Câmara, que foi bispo de Olinda e Recife, um grande teólogo da libertação, e que realmente fez uma coisa aparentemente muito simples, é que estávamos ainda no período da ditadura no Brasil, em 1980, a transição para a democracia, uma lenta transição, e o que o Dom Hélder fazia era, através da Comissão de Justiça e Paz, pôr os melhores jovens advogados do Recife a trabalhar nas questões das classes populares, dos mocambos, como se diz no Recife, das favelas, dos bairros informais, para legalizar a posse, para defendê-los da polícia, etc. Eram jovens, alguns deles vieram a ter, não vou mencionar nomes, porque tiveram alguns uma carreira brilhante, política, foram deputados, foram ministros, etc. Nessa altura tinham 25 anos, jovens, e eram eles que se iniciavam, pela primeira vez, não a trabalhar para as grandes empresas, mas a trabalhar, através do Dom Hélder, para as classes populares. E isso realmente, de alguma maneira, esteve na origem do modo de direito de ser emancipatório. Eu não vou, obviamente, comentar mais, acho que as minhas colegas comentaram tudo aquilo que havia a comentar. Eu acho realmente é muito bom, talvez haja aqui um desejo, digamos, sutil da minha parte, é que eu, apesar de estar sempre a tentar renovar o meu trabalho teórico, e é sempre a exigência que tenho com todos aqueles e aquelas que trabalham comigo, eu sou contra as modas. Nós estamos num mundo de teoria, de trabalho científico, onde de repente as pessoas estão na moda e estar na moda significa uma coisa, só se lê aquilo no qual a pessoa figura a moda. Portanto, os últimos livros, as últimas reflexões, não se vai ver o que está para trás.
E como a Sara disse, sem ver o que está para trás, e a Flávia também, não se entende exatamente a identidade da pessoa. Portanto, é um exercício de contra a moda e tentar mostrar o seguinte: o trabalho sério, o trabalho sólido, o trabalho independente, o trabalho que não é neutro socialmente, é a favor dos oprimidos, mas não é politicamente partidário de coisa nenhuma, nesse sentido, é totalmente fora da política partidária, é um trabalho que sobrevive. É um trabalho que está aí e, portanto, não tenho vergonha e conheço muitos casos de pessoas que hoje não publicariam coisas que publicaram em 79 e estão aqui desde 79 a 2016. O próximo livro, que também, os dois próximos, são também trabalhos, alguns mais recentes, mas de todo modo também ocupam um arco de 20, 30 anos. Realmente escrevi muito ao longo destes anos na área da Sociologia do Direito. Estamos a fazer outros agora fora desta coleção. Mas este era realmente, estão a ser publicados também no Brasil e portanto, eu fico muito feliz por ter sido apresentado da maneira que foi. É um grande estímulo para mim, acho que é bom que leiam, pois o livro, acho que a mim, a única coisa que vos posso dizer é que realmente, e a Sara isso notou e a Flávia, elas juntaram isso. Talvez eu, aqui há uns anos, as condições políticas eram outras. Eu estou a falar fundamentalmente, enfim, no contexto latino-americano, neste caso, e portanto, talvez eu estivesse mais otimista acerca das possibilidades emancipatórias do direito do que sou hoje. Aliás, quem ouviu a minha aula hoje e quem esteve na minha aula deve sentir um certo choque quando chega a estes textos. Pertence ao mesmo horizonte, pertence ao mesmo horizonte. Talvez o otimismo agora seja um bocadinho mais trágico que antes, mas não deixa de lá estar, como vamos ver nas próximas aulas e nos textos que estou neste momento a trabalhar e a escrever. O que eu acho realmente é que quem tem interesse numa sociedade de paz, numa sociedade inclusiva, com justiça social, sem violência, que é o que nós estamos a ver por todo lado, eu penso que tem que acreditar nos instrumentos que a gente tem. Nós não estamos num período em que a revolução esteja na agenda política de um país, nós temos que usar os instrumentos que temos. E este que nós temos é um deles, ele está a ser sequestrado. Direito como a democracia, como eu hoje comecei a dizer, estão a ser sequestrados pelos poderosos, que não querem que esta fresta de oportunidade que as classes populares, por exemplo, têm, efetivamente continue. Mas eu acho que tudo depende, não vai ser das teorias, quer dizer, não vai depender das teorias, vai depender do ativismo de cada um de nós, do trabalho que se faz, fora da vida académica, com as organizações, com os movimentos. E eu penso que aqui, na minha frente, eu olho para muitas pessoas que conheço, estudantes, estudantes, sei muito bem que têm esse compromisso, que estão aí para continuar a lutar por uma sociedade melhor. E este é realmente um livro que nos convida a não desistir de uma sociedade melhor e de não pensarmos que não vale a pena porque não podemos fazer grandes transformações. As poucas transformações que a gente fizer, se forem feitas radicalmente e com entusiasmo, elas são revolucionárias em si. Elas melhoram a vida de alguns ou de algumas durante um tempo. Eu acho que isso é própria parte da responsabilidade daqueles que temos este benefício de estarmos em universidade, de estarmos, enfim, num mundo mais protegido, que ainda nos garante pensar desta forma. É a nossa responsabilidade social, é um convite à leitura, acho que o convite hoje ficou maravilhosamente marcado pelas minhas duas colegas, e, portanto, boa leitura, muito obrigado por terem vindo.